Aqui fala Silvio Luiz, ao lado do grande e cabeludo comentarista Mauro Betti. O prazer é todo meu, Silvio Luiz, e vai ser um prazer acompanhar essa partida com você. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, já. Iremos acompanhar o jogo entre Atlético Madrid e Colo-Colo. Tá difícil entrar na cozinha dos homens com esse futebolzinho de ninguém. Mesut Özil. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Olha a chance! Vidal marcou um golaço. Esse capitão tem a intimidade com a criança. Chama a bola de você. Dá uma olhada o golaço que ele fez. Do jeito que o capitão entrou inspirado, o jogo não vai acabar 1-0 só, não. Alguém vai dizer que o cara foi fominha, mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol? Que golaço! É isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. E já temos o primeiro gol do jogo. Olhou, cortou essa bola. Paulo de bala. Wilfried. Fabián Orellana. Impressionante a pressão do time para cima do adversário. Tem cheiro de show de bola hoje. Eles ficaram ali atrás e não conseguem passar do meio do campo com esse futebolzinho burocrático. Chegou cortando na hora H. Mesut Özil. Ele deu um chute forte pra frente. E golaça! Vai, que daí é meio gol! Pode parar, Tcharam. Tá dentro do banheiro agora. Ainda não tem. Ali não tem jeito. É um paredão, meu. Tomou a bola na categoria. Eles estão tomando conta da defesa e do ataque. Vidal. Lançamento comprido ali do lado do campo. Afastou o perigo do jeito que deu. Trocou a bola. Olha só o lançamento do menino. Muito na frente do penúltimo homem da defesa. Portanto, impedido. Fabián Orellana. Esta é uma posição perigosa. Vamos, meu filho. Um passinho para dentro pode até cavar. Enzo Pérez. Opa, parecia um chutão, mas saiu o lançamento. Olha aí. Ah,
Agora a vantagem subiu para 2 gols. Bom, bonitão. O cara tá fácil demais. Não dava para perder mesmo, não. Tirou do goleiro e marcou, com categoria e frieza. Não é para qualquer um, não. São 2 de um lado e nada do outro. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Esta é uma posição perigosa. Vamos, meu filho. Um passinho pra dentro, pode até cavar. Paulo de bala. Mesut Özil. Foi dali mesmo. Lá pra zona do avião. Enzo Pérez. Opa, abriram uma bola lá no meio-fio, que a coisa pode ficar boa. Ô, bonitão, levanta a moringa antes de bater o escanteio, né? Passa um azeitinho nela. Subiu no segundo andar. Veio, limpou a jogada e saiu bonito. Tem que caprichar no passe. Bela, malandro, é do bico, enfia o charuto nela. É feio? É feio, mas está valendo. É isso, bonitão. Tomou a bola na categoria. Maravilha de lançamento, hein, malandro? Fabián Orellana. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Inteligente a jogada do moleque. Fellaini meteu o pico lá pra frente. Fabián Orellana. Ainda não tem jeito. Ali não tem jeito. É um paredão, meu amigo. Fabián Orellana. Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Que é isso, professor? Foi pra cima deles. O árbitro apita o final da primeira etapa. 2-0 no final do primeiro tempo. E os 45 minutos finais podem vir aí com muita novidade.